Acomba! Louco, tchê! Só dando um rolê aqui no bairro de São Félix, moço. O bairro onde eu moro, né, velho? Tem uma galera aqui, gente boa demais, moço. A galera aqui é da área, né, velho? Tem que estar representando aqui também no bairro, né, velho? Não adianta só ficar filmando em outros bairros e tal, e o nosso. E aí, meu filho? Como é que tá? Só de boa? Só... Moço, o negócio tá arrumado aí, velho. Caralho! Tô louco, velho. Vai morrer aqui agora. Vai. Ô, louco! Molecada tudo aí, ó. Certinho, mano. Aí, Santinha, pra rolar. Ó, pra gastar, fala aí do frango logo. Fala do domingo. Todo domingo aí. Sábado e domingo, né, minha? Das 8 até a 1 hora aí, minha. Frango é um frango, né, pai? É. Promoção no Mangagão. Vem pro Mangagão. E é para... Vamos lá. Chama um pedaço. Na roça aí, mano. Dá uma volta aqui no bairro aqui. Tá beleza? Sei lá. Tamo junto, velho. Valeu, mano. Valeu, valeu. Valeu. E aí, fi? Como é que tá? Tá de boa? Dando uma volta, dando uma volta. Dando uma volta ali. Ah. Caraca, molecadinha. Caraca, molecadinha. Caraca, molecadinha pira, velho. Aí. É, olha aqui no bairro, né, velho? É o Júnior Toga, tá passando. Ah, beleza! Não é isso, velho? A gente dá sempre rolê nos outros bairros, né, velho? Por que não dá um rolê no... Ô, oh, um bairro... Ô, oh, caralho, um rolê no nosso bairro. Eu não entendi o que ele falou. Representar aqui, né, velho? Chama o salve pra geral aqui de São Félix. Ô, louco, velho! Vai, tchê, tchê. Olha a família, nós, velho. Tamo junto, velho.